Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu começo por dizer ao meu ilustre colega Cativa, que muito preso, que para quem não tem o dom da ubiquidade, é mesmo preciso que se desloque de um sítio para o outro, se quiser conhecer o país. É isso que quis dizer o deputado Simão Tempo. Mas quando a oportunidade aqui nesta casa pode ser sinônimo de local, análise de acordo com a física, fica difícil a gente entender-se em Quimbundo. Ao meu caro deputado Diogo Gaspar, em fase de crescimento, só sei dizer, Deus perdoe porque não sabe o que diz. Senhor Presidente, cada vez que nos trazem propostas orçamentais e nos dizemos que o cavalo está a mancar e não vai chegar a meta nenhuma, Vossas Excelências dizem que nada do que os deputados da UNITA afirmam é verdade. Apresentam indicadores em que nem Vossas Excelências acreditam, mas mesmo assim apresentam, para pouparem tempo, para não se darem a trabalhos. Trazem sempre as mesmas fundamentações, com metas nunca alcançáveis. Quando pensam nos recursos necessários para as despesas projetadas, com os olhos postos na quase única fonte de captação de recursos, o petróleo, quando o seu preço não é empolado, é minimizado. A gente avisa que o orçamento não vai andar porque não tem pernas para andar. Os senhores dizem que isso é verdade, mas acabam por vir para esta casa, como agora, para desfazer ou para refazer o orçamento. Mas, manas e manos, auxiliares titulares do Poder Executivo, são assim porquê? Como pensar que as coisas melhoram ou possam vir a melhorar se a vida dos cidadãos, donos do dinheiro que se gasta, vivem cada dia pior? Desde há muitos anos que nos dão uma água de péssima qualidade, quando no ladrão, qualidade aferida não apenas pela condição turva que a mesma passou a apresentar, pois sabemos todos que a turbidez da água não tem nada a ver com a adução do lodo no sistema, a partir do rio, devendo-se esta antes a escassez do sulfato, que dá a condição de potabilidade da água a consumir. Que danos isso trouxe à saúde de quanta gente, ninguém diz. Quem assume a responsabilidade de tamanha irresponsabilidade e deve ser responsabilizado por tamanho crime, ninguém diz. Apenas o PCA da IPAL? Pois claro. E já agora, nesta era de exonerações, nomeações, reexonerações e renomeações, quando exonerarem o Conselho de Administração da IPAL, por favor, não exonerem também a água, mesmo estando ferida de turbidez e de falta de qualidade. Do mesmo modo, quando exoneraram o Conselho de Administração da Sonangol, mantenham a gasolina e o gasóleo em funções, por favor. A saúde está de rastros, os hospitais, salvo raras exceções, são uma vergonha indescritível. E enquanto ninguém a isso liga, persistem os negócios dos gestores do erário consigo mesmos. Que o digam os trabalhadores da IPAL sobre os negócios das girafas, os professores da UILA relativamente ao descaminho dos dinheiros a eles destinados, as empresas que reparam as estradas, recolhem o lixo aqui e ali, as negociatas com o ouro do nosso maiombe, etc, etc. As empresas abrem falência enquanto os cidadãos veem os empregos a fugir. O poder de compra volatiliza-se e a pobreza aumenta. A cada dia que passa, os cidadãos percebem que estamos numa era em que a esperança não é a última a morrer, pois, para muitos milhões de angolanos, a esperança faleceu muito antes e há muito tempo. Sobre o dinheiro que tanta falta está a fazer, alguém terá alguma notícia para nos dar sobre o processo ligado quer ao repatriamento voluntário dos ativos financeiros subtraídos do país no que toca aos resultados alcançados, caso os tivesse havido, e sobre a fase de recuperação coerciva desses ativos financeiros e a chamada perda alargada de património? Os porta-vozes da Procuradoria-Geral da República ora aparecem para anunciar montantes recuperados, como foi o caso de cerca de 4 milhões e tal de dólares anunciados recentemente. O Banco Nacional de Angola diz que não vê dinheiros nenhuns e não sabe de nada. O titular do Poder Executivo, dono do assunto, não diz nada. Afinal, o que é que se passa na realidade? Houve dinheiro recuperado ou não houve? E se houve, o que é que se está a fazer com esse dinheiro? A comprar medicamentos ou a fabricar satélites? Como se diz na minha terra, liachi, é como digo liachi. Ou seja, nós estamos atentos. Senhor Presidente, antes de gostar de outrem, tenho de gostar primeiro de mim mesmo. Por isso dizem os franceses, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Gosto muito de ver as centralidades que surgem aqui e ali, mas cabindo onde devia surgir a primeira, fruto da promessa feita pelo Executivo, na voz do então Ministro das Obras Públicas, agora ilustre deputado, Higino Carneiro, aqui ao meu lado, nem poeira dessa centralidade.
Os senhores membros do governo não se sentem envergonhados quando, depois de terem ido à cabine a buscar petróleo, esse mesmo petróleo que os trouxe agora para aqui, para o orçamento revisto, regressem para lá e passem pelo ponteco deixado pelos portugueses sobre o rio Lucola? Assim vão me dar um jajão, como se diz na gíria, com uma refinaria bem podre e inoperante, adquirida num cambalacho suíço qualquer, que querem ir montar em Cabinda. Devíamos ter vergonha pelo facto de Cabinda, dos tempos de calabubo colonial, ter estado melhor do que Cabinda de hoje. Ouvimos aqui de um ilustre colega coisas como: o papá chegou, a fome acabou. O grande problema é que a fome não só não acaba, como nem sequer reduz. Assim, é o papá que está a desconseguir acabar com a fome? Ou quem chegou não é nada o papá, mas antes um compadre qualquer do mesmo bairro? Muito obrigado, Sr. Presidente.